sou graduada em odontologia, fiz meu mestrado em ciências da reabilitação, trabalhando com célula óssea, e agora o doutorado eu estou no programa de biofotônica aplicada às ciências da saúde, e o nosso projeto é com células tumorais de câncer de boca. Fiquei 6 meses em Portugal, na Universidade de Medicina Dentária do Porto. Nosso projeto era sobre câncer de boca. E aí, quando eu voltei, a gente começou a fazer os gráficos, montar os artigos. A gente dividiu em 2 artigos. Um artigo já foi submetido e agora a gente está terminando o segundo. E aí, nesse meio todo, eu acabei sendo contratada. Eu estou na graduação em 2 disciplinas. Eu estou na endodontia e na clínica integrada. Então, eu me divido nessas 2 disciplinas. E fora isso, eu ainda tenho alguns trabalhos, alguns experimentos que a gente está finalizando para o doutorado, para eu terminar e montar a minha defesa. Sou muito feliz, estou muito satisfeita. Acho que foi super válido eu ter saído de onde eu estava, né? Eu morava no interior, morava em Jacareí. Quando eu vim para o doutorado, quando a gente combinou que, então, eu passando na prova, eu ia me dedicar ao doutorado, eu ia ficar integral na Uninove, que eu pedi demissão, eu mudei para São Paulo, fiquei aqui. Então, assim, hoje eu sou muito feliz e muito realizada fazendo o que eu faço, e eu adoro o que eu faço.